Esqueço de botar o celular de lado. Mas olha aí, meu amigo. Cheguei, tirei o máximo de barro que foi. Agora vou deixar de molho. E dei de cara com essa surpresa aqui, ó. Olha um serviço de porco. Ó. Quando você faz, é você faz. Quando tu pede pros outros fazer, parceiro, isso aqui é só encostar. Não tem jeito. Agora estou colocando para encher. Vou deixar de molho e vou sair para trabalhar. E vou tentar limpar o resto o máximo possível. Ainda tenho um embaçado aqui. Ó. Se foi embaçado, mas acho que é de sujeira. Né? Eu vou passar. Vou passar ali a esponja, ver se sai. Se não é arranhão mesmo. Aí a gente adesiva de adesiva. Mas é aquilo, né? O preço do sonho às vezes é caro. 800 litros.